Boa noite, está no ar mais um Esporte Wesb, hoje 9 de março de 2015 e o programa está recheado, viu, Avino Brito? A gente tem Fórmula 1, futebol amador, futebol profissional, BMX, ufa! E ainda tem Sesc e SESI, né? Pra gente não se confundir, tem coisa legal pra você aqui. Boa noite, eu sou o Alvino Brito, que entro na sua casa junto com Ingrid Aquilino, toda segunda-feira, 7h30 da noite. Hoje, esperando o seu e-mail no esportewesb@wesb.edu.br pra interagir com a gente, pra falar do campeonato do seu bairro, da sua rua, o que acontece perto de você, a gente leva pra você. Siga também a gente no Instagram, vira e mexe, a gente tá dando dica legal, notícia de primeira hora, sempre para você, @esportewesb. Galera, vamos começar com a final eletrizante do Interbairros de Vitória da Conquista. Alto Marão 1, Urbicês 0. Alto Marão, campeão Interbairros de Vitória da Conquista 2015. Põe na tela. Dessa vez, São Pedro ajudou e o sol amanheceu bonito para a final do campeonato Interbairros entre os times representantes do Urbicês e do Alto Marão. O campeonato começou em novembro de 2014 e contou com a participação de 39 equipes. O Urbicês chegou pela primeira vez à final e já veio prometendo ir com tudo para cima do adversário. Ao longo do campeonato, passamos por muita dificuldade, a gente superou muito, saímos muito atrás do resultado e conseguimos reverter na casa dos adversários. Não foi muito fácil a gente chegar aqui. Mas a gente jogou muito bem, os últimos jogos a gente superou, melhorou bastante, o rendimento do time cresceu bastante, a união do grupo, então isso ajudou bastante a gente chegar aqui até a final. No vestiário, o clima entre os jogadores do Alto Marão era de muita emoção e a expectativa para um bom desempenho era grande. Olha, o adversário tem mérito, chegou na final, são pessoas boas, maravilhosas, da Urbicês, quero desejar boa sorte e vai ser um grande espetáculo para todos os torcedores que vai vir assistir aqui. Em 10 anos de campeonato, o Interbairros promove futebol amador na cidade e traz lazer para a comunidade. E o torcedor reconhece a importância dessa iniciativa. A importância é muito grande, movimenta toda a cidade, todos os bairros. E esse ano com a novidade, que foi a quantidade de bairros, 38 bairros, nunca aconteceu isso antes. E aí ajuda a comunidade, essas comunidades que precisam do lazer. Que seja qual for o lazer, mas o esporte leva a gente como torcedor a todos os bairros da cidade. O jogo começou nervoso, com faltas de ambas as partes. E quando parecia que o primeiro tempo ia terminar no 0-0, o Alto Marão marcou o gol aos 28 minutos, deixando a situação tensa para a equipe do Urbicês. O segundo tempo foi ainda mais angustiante, com o Urbicês lutando pelo empate e o Alto Marão para manter o resultado. Ao final do jogo, um acréscimo de 4 minutos acirrou os ânimos, mas o Alto Marão confirmou sua vitória e partiu para a comemoração. Só corrigindo, o Interbairros é como o futebol europeu, são temporadas. São Alto chiques, Marão, viu? Campeão da temporada 2014-2015. Parabéns para a galera do Alto Marão, parabéns para o Marcos Leles, organizador do evento, e que possa organizar outros tantos com tanto sucesso quanto o Interbairros 2014-2015. Vamos ainda para os campinhos de futebol amador de Vitória da Conquista. É isso mesmo, gente. Pelo Campeonato da Zona Rural, o Grêmio perdeu para o Baixa do Cedro por 3-0, o Xavier venceu o Boqueirão por 2-0 e o Volta Grande venceu São Sebastião por 1-0. Já a Cachoeira das Araras perdeu para o São Joaquim por 2-1, mesmo placar da vitória do Ribeirão contra o Pau Ferro. Para 12 Baixão empataram em 0-0 e o Lázio ganhou do Cruzeiro por 3-2. Semana passada você começou a assistir uma matéria com o Feioso, ou com o Juracy Santana, sobre BMX, bem legal, com muito detalhe, com muita coisa massa, mostrando as peculiaridades desse esporte para você. Essa semana você continua com o novo BMX, com o que há de novo, o que há de mais radical, o que há de massa nesse esporte. Confira aí com o feioso da TV Wesb, Juracy Santana. Põe na tela. Mas a adrenalina e manobras nas alturas é aqui na terra. No Dust Jumping, homem e bike chegam a uma altura de até 3 metros. Essa modalidade é dominada por esses dois. Ao final de cada manobra, os outros aplaudem, mas fica só nisso. É que só esses garotos dominam esse estilo. Uns dizem que é simplesmente questão de afinidade. Bom, na realidade, o Dust é uma modalidade diferente.
como no BMX existem várias modalidades, às vezes você se identifica com uma mais, entendeu? Aí você passa a praticar mais e investir naquilo que você tem mais facilidade. Outros já admitem que essa parte de andar com a bike nessas pistas de terra envolve a coragem. Dirt aí é loucura, né? Dirt a gente deixa com o nosso amigo Dilson. Que ele é o bicho santo da galera aí. Acho que no final do ano ele vai colar no Chile pra dar um rolê com a galera de lá. E eu acho que vai ter um campeonatozinho. Vai ser nosso representante. Andar sobre essa pista virou questão de resistência para esses dois. Da turma das antigas que andava por aqui, só eles restaram. O que fez muitos pararem foi justamente manter esse esporte que exige coragem, mas também bons e caros equipamentos. Matheus terminou o curso de Ciências Contábeis e hoje tem uma loja virtual especializada em BMX. O que ele ganha, investe em si mesmo. Eu tô levando minha vida agora nessa área. Terminei minha faculdade agora e agora tô só, tô investindo totalmente isso em mim agora. Para que o esporte continue trazendo pessoas, mas sem tirar os antigos praticantes, seria preciso um incentivo de patrocinadores. A gente tá começando a crescer, que agora, né, o concurso tá começando a aparecer, né? O BMX tá começando a evoluir bastante. Então, tomara que as grandes empresas aí enxerguem a gente, né, e possa apoiar, dar uma ajuda a gente conseguir ferramenta ou verba para manutenção da rampa, construir rampa, evoluir o local. Atletas para dar orgulho para a conquista tem? Isso, não falta. Enquanto não aparece gente que ajude essa galera, eles vão tentando como podem. Vencendo desafios de medo e de apoio financeiro, eles seguem voando, pois evoluir no esporte é o mesmo que se arriscar. E esses garotos estão indo cada vez mais alto. Fala sério, você vai concordar comigo, nosso repórter é até gente boa, trabalha direitinho, mas é muito feio Juracy Santana, meu amigo. Bom, gente, no próximo bloco vocês vão ver tudo o que aconteceu nos bastidores do jogo entre SEPP e Palmeiras na última quarta-feira. Não sai daí!